Olha, tira esse pau meio da minha perna, tá doido? Uhul, deu bico. Ainda tá chato mesmo, pô? Outra? Pode parar, compadre. Morreu a branca! Caralho, porra. Credo. Já começou a falar em japonês. Japonês? Ei, rapaz. Nós vamos ter que carregar um homem hoje, hein? Capoeira pura, cara. Ó, morreu um aqui, ó. Ó, dá. Ô, tio. Daqui a pouco nós vamos ter que arrastar um pra casa aí. Opa! É a sua vez, Coca! Ó, rapaz! Matador, hein? É um perigo esse homem. Ó, oh, mata no lugar, hein? Ele matou a bola também. Ô, João, ele matou a bola também. Joga bem. Joga só a bomba. Joga a luz também. Só não pode matar a branca, né? Matou a bola, tá agora. Se matar a branca, complica. A branca não, hein, compadre? A branca não, hein, compadre? Quase, hein, compadre? Opa! Matou bonito. Rapaz, cara, é bonito. Mata as duas. Duas, duas.
Na era da beira. Olha o Rui Chapéu, o Rui Boné. É Rui Boné aí. Rui Boné, Rui Boné. Ê, Rui Boné, hein? Caiu! Caiu, caramba! Jaíra, Jacira e Jandira. Jaíra, Jacira e Jandira. Ah, não, tá muito ruim, tá com o capuz. Isso, Coca, é tu. Ai, minha bola. Ai, Deus. Agora acabou, agora já era. Ê, compadre. Compadre, você tá bom, hein, compadre? Compadre, compadre. Eu tô com medo de você, compadre. Olha, compadre. Não use violência. Caramba! Nos dois anos. Errou, mas não beirou. É, Coca, pode parar, já chega. Ê, compadre. Ô, compadre, tô com medo de você, compadre. Tá matando demais, né? É uma atrás da outra? Para com isso, Coca. Na hora que cair, cai pra valer também. Deus me livre. Ninguém aguenta isso não. Morreu! Morreu! A branca! Ai! Morreu a branca, aí fodeu!